Primeira Epístola do Apóstolo São Paulo aos Tessalonicenses. 1 Tessalonicenses 1. Paulo e Silvano e Timóteo, à Igreja dos Tessalonicenses em Deus o Pai e no Senhor Jesus Cristo. Graça e paz tenhais de Deus, nosso Pai, e do Senhor Jesus Cristo. Sempre damos graças a Deus por vós todos, fazendo menção de vós em nossas orações, lembrando-nos sem cessar da obra da vossa fé, do trabalho da caridade e da paciência da esperança em nosso Senhor Jesus Cristo, diante de nosso Deus e Pai. Sabendo, amados irmãos, que a vossa eleição é de Deus, porque o nosso Evangelho não foi a vós somente em palavras, mas também em poder e no Espírito Santo. E em muita certeza, como bem sabeis, quais fomos entre vós por amor de vós. E vós fostes feitos nossos imitadores e do Senhor, recebendo a palavra em muita tribulação, com gozo do Espírito Santo, de maneira que fostes exemplo para todos os fiéis na Macedônia e Acaia. Porque por vós soou a palavra do Senhor, não somente na Macedônia e Acaia, mas também em todos os lugares a vossa fé para com Deus se espalhou, de tal maneira que já dela não temos necessidade de falar coisa alguma. Porque eles mesmos anunciam de nós qual a entrada que tivemos para convosco e como dos ídolos vos convertestes a Deus para servir ao Deus vivo e verdadeiro e esperar dos céus a seu Filho, a quem ressuscitou dos mortos, a saber, Jesus, que nos livra da ira futura. Olá pessoal, beleza? Aqui é o Games e Tutoriais de Informática para vocês, beleza? Essa parte do vídeo vai antes de começar a gameplay, beleza? O que eu queria falar para vocês é que eu iniciei o game aí para testar como que é, beleza? Só que daí eu não comecei de início porque a parte do início é muito longa e é só correr atrás de um cara, beleza? Então eu já comecei a ir da missão mais principal, como dizendo assim. A missão no início, depois dessa, beleza? Então, se você está vendo esse vídeo vai saindo antes da gameplay, beleza? Essa parte do vídeo. Então, uma boa gameplay aí pra você. Se você não for inscrito no canal, se inscreva, ative as notificações, beleza? Deixe seu like aí, porque o like é muito importante para você estar recebendo também as notificações do YouTube. Então não se esqueça de se inscrever, deixar seu like, ativar o sininho, beleza? Se você puder, adicione os favoritos também, beleza? Vai estar ajudando muito aí, beleza? Então é isso aí, pessoal. Fique com a gameplay e até o próximo. Valeu! Olá, pessoal. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estou começando com uma nova série de Sleeping Dogs. Tá, eu comecei já o game aqui. So Winston's a red pole now? All this territory is just the dog eyes pushing in. Conseguiu o cara, fica na primeira missão. If they're both red poles, shouldn't they be on the same side? Should be. Dog eyes always was an asshole. Turns out he's a greedy asshole too. One thing, when we get to Winston's, let me do it. Tem legenda aí pra vocês lerem. Really distrustful of new faces right now. It's wild paranoia. Son on ye had a rat. Não entendo porque tá cortado. Made it real slow and painful. Não entendo. Vamos fazer o quê? Essa é a missão depois do início, tá? Eu resolvi não voltar. Pra não dar muito tempo. Jackie, you know my parents don't want you to talk to me. Your parents don't even know me. Once we get to know each other, they'll love me. Hey, you don't talk to her like that. Stop it! Get off him. I don't care who you are. Let go of Jackie. No. I'm gonna fuck you up. E acho que agora vai ter alguma luta.
falando muito aqui. Look nasty. You okay? Terminamos. Yeah, I'm okay. Bunch of fucking assholes. Esse é o tutorial ainda, por isso que eu falei que ainda estamos no início cool? do game. Well, you're welcome anyway. Come on, Jackie. Let's go see Winston. Essa é a recém-segunda missão, depois da primeira que é só correr atrás de um cara. Winston's mom owns the restaurant. Que é como começa o jogo. Mas eu resolvi passar aquela parte direto. Where the fuck do you think you're going? Relax, man. This is Wei. Wei Shen. I told you about him, remember? We can't keep track of your bullshit friends, Jackie. No outsider. He's not an outsider. He's from old prosperity. Like us, Ho Chi all day, Jama. Wei's old school, you know? I grew up with the guy. Old prosperity, huh? Think I won't gay that leg, eh? I've been on vacation. Jackie said you were looking for people. Oh, Jackie, yeah? No. You should have seen it, Winston. Wade just beat up like 10 of Dog Eyes guys in the market by himself. Hi, man. They attacked us. Seems to me you could use some better help. Winston, I don't like this cocky little fucker. Wait a minute. Dang Yatsun. I do remember you. You had a sister, right, Hamaya? Yeah, Mimi. Mimi Shen. I remember her. Hung out with Dog Guys. No offense. Dan I sucked to Bauga. Where's she now? Eu vou passar aqui um pouco de diálogo, beleza? Sorry.
parar direto ao jogo aí quando ficar muito longo também. You wanna be a tough guy? Let's see if you can handle yourself. Beleza? Dude, see what he's got. Great, that's all I fucking need. Beleza, vai começar. So you're the tough guy that everyone's talking about. Hey, you think you can fight? Para atacar o inimigo. You like that? I bet you fall at the first cut. How about that? You see that? Come on, dude. Don't go easy on him. What do you guys think? Sucks, right? Não, ok aqui. So you're the tough guy that's everyone's talking about. Minha vida tá cheia. You like that? Hey, you think you can fight? I said you'd fall at the first cut. Come on, dude. Don't go easy on him. What do you guys think? Sucks, right? Tentar aqui. How about that? That all you got? You're gonna back down, huh? Let's see what happens when shit gets real. What happened? All right, I'm gonna beat you and you're gonna take it. Wipe that smile off your face. Why did you get out of here? Huh? Então agora acabou tudo. Hello boys. Acabou. Acho que agora eu consegui. Hey! Ele calma, Daniel! Boss! We were just leaving! Olá. And it was just vamos pular mais essa parte. O vídeo não fica muito longo. Easy. No problem. You just beleza, have to be strong. Aqui estamos nós. That's what people respect. So you mentioned your sister back there. Mimi? Yeah, she OD years ago now. I mean, after we moved to the States, she tried to kick that shit, but that sucks. She was, you know, really alive. My mother thought maybe a new city, new country. The hooks went deep. And once you start on that shit, it's hard to stop. For anybody. Yeah, once she started. Oh, man. And it was dog eyes they got her into it? Yep. I'm
Fucking dog eyes. You gonna tell Winston? No. You? Shit, Wade. Winston's the boss. When we were kids, you were the only person who was nice to me. You were my best friend, man. That means more than a boss. Ah, estamos quase chegando. Não chegou ali já. Acho que é tutorial de compra. Hey, little brother. We work for Winston. I understand. How can I help? Oh, yeah. Winston runs this place, and if you don't want trouble, you pay him. Period. Of course. No problem. Vou me espirrar aqui, mas... Need anything? Just come ask. Lá tem o vendedor de relógio. Vou terminar mais esse tutorial aqui, beleza? Vamos finalizar. Aconteceu a missão pra mim. É o vendedor de relógio. Não, isso vai ficar pisar Dog Eyes off. At some point, Winston and Dog Eyes are gonna clash, man. It's gonna be epic. Winston versus Dog Eyes. Just like the movies, man. Hey, you want another refreshment? We're collecting for Winston. Winston? Dog Eyes said he's in charge here. We're here to clarify that. What? You want to be the guy we use to clear up the confusion? I'm not afraid, you guys. I'll be a tough guy. Beleza, vamos. Pronto, consegui alguma coisa. Lá tem o vendedor de produto alimentício. Dude, I think you killed him. He'll be fine. Vamos ver se eu vou pegar agora. Over here. I think this guy's with Dog Eyes. We need to discuss business. Trabalhamos Winston, programa. I don't have any business with Winston. Everyone has business with Winston. You're gonna pay him, you understand? Go tell Winston to stick a back toy up his ass. Hey, fellas! These troops are moving in on your territory. Acho que eu faleci. Acho que eu faleci. Tô só não sei o que lá. Tá, agora tem que ir lá no alimentício de novo. Acho que você matou ele. Vou fazer essa missão de novo, vamos lá. Vamos lá. Over here. I think this guy's with Dog Eyes. Bora. Work for Winston. We need to discuss business. Winston? I don't have any business with Winston. Lá, tô com a vida cheia Everyone agora. Has business with Winston. You're gonna pay up, you understand? Go tell Winston to stick a back toy up his ass. Hey, fellas! These troops are moving in on your territory. Opa! Opa, bati no cara errado. Ah, não sei nem quem eu tô batendo. Ah.
Pronto. Vamos cobrar a dívida, né? So did you have a message for Winston? He's obviously better than Dog Eyes. Pronto, alguma coisa eu ganhei. Foi dinheiro ainda lá até o açougueiro. Que vai ser agora, chegando. Minha vida tá complicada. Primeira Epístola do Apóstolo São Paulo aos Tessalonicenses. 1 Tessalonicenses 1. Paulo e Silvano e Timóteo, à Igreja dos Tessalonicenses em Deus o Pai e no Senhor Jesus Cristo. Graça e paz tenhais de Deus, nosso Pai, e do Senhor Jesus Cristo. Sempre damos graças a Deus por vós todos, fazendo menção de vós em nossas orações, lembrando-nos sem cessar da obra da vossa fé, do trabalho da caridade e da paciência da esperança em nosso Senhor Jesus Cristo, diante de nosso Deus e Pai. Sabendo, amados irmãos, que a vossa eleição é de Deus, porque o nosso Evangelho não foi a vós somente em palavras, mas também em poder e no Espírito Santo, e em muita certeza, como bem sabeis, quais fomos entre vós por amor de vós. E vós fostes feitos nossos imitadores e do Senhor, recebendo a palavra em muita tribulação, com gozo do Espírito Santo, de maneira que fostes exemplo para todos os fiéis na Macedônia e Acaia. Porque por vós soou a palavra do Senhor, não somente na Macedônia e Acaia, mas também em todos os lugares a vossa fé para com Deus se espalhou, de tal maneira que já dela não temos necessidade de falar coisa alguma. Porque eles mesmos anunciam de nós qual a entrada que tivemos para convosco e como dos ídolos vos convertestes a Deus para servir ao Deus vivo e verdadeiro e esperar dos céus a seu Filho, a quem ressuscitou dos mortos, a saber, Jesus, que nos livra da ira futura. Primeira Epístola do Apóstolo São Paulo aos Tessalonicenses. 1 Tessalonicenses 1. Paulo e Silvano e Timóteo, à Igreja dos Tessalonicenses em Deus o Pai e no Senhor Jesus Cristo. Graça e paz tenhais de Deus, nosso Pai, e do Senhor Jesus Cristo. Sempre damos graças a Deus por vós todos, fazendo menção de vós em nossas orações, lembrando-nos sem cessar da obra da vossa fé, do trabalho da caridade e da paciência da esperança em nosso Senhor Jesus Cristo, diante de nosso Deus e Pai. Sabendo, amados irmãos, que a vossa eleição é de Deus, porque o nosso Evangelho não foi a vós somente em palavras, mas também em poder e no Espírito Santo, e em muita certeza, como bem sabeis, quais fomos entre vós por amor de vós. E vós fostes feitos nossos imitadores e do Senhor, recebendo a palavra em muita tribulação, com gozo do Espírito Santo, de maneira que fostes exemplo para todos os fiéis na Macedônia e Acaia. Porque por vós soou a palavra do Senhor, não somente na Macedônia e Acaia, mas também em todos os lugares a vossa fé para com Deus se espalhou, de tal maneira que já dela não temos necessidade de falar coisa alguma. Porque eles mesmos anunciam de nós qual a entrada que tivemos para convosco e como dos ídolos vos convertestes a Deus para servir ao Deus vivo e verdadeiro e esperar dos céus a seu Filho, a quem ressuscitou dos mortos, a saber, Jesus, que nos livra da ira futura.
Olá pessoal, beleza? Aqui é o Games e Tutoriais de Informática para vocês, beleza? Essa parte do vídeo vai antes de começar a gameplay, beleza? O que eu queria falar para vocês é que eu iniciei o game aí para testar como que é, beleza? Só que daí eu não comecei de início porque a parte do início é muito longa e é só correr atrás de um cara, beleza? Então eu já comecei aí da missão mais principal, como dizendo assim. A missão do início, depois dessa, beleza? Então, se você está vendo esse vídeo vai saindo antes da gameplay, beleza? Essa parte do vídeo. Então, uma boa gameplay aí pra você.